gostaria que dissesse qual é o direito que o pessoal da Vila Liberdade tem, principalmente sobre posse. Qual é o direito do posseiro, qual é o direito de pessoa que mora há tantos anos, 20, 30, um ano, se depa, porque eu sei que deve ter um advogado. Depois o Ademir vai poder dar uma palavra sobre isso, né, Ademir? Sem problema. Tá. Pessoal, alguma coisa diferente.